Oi, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Vim aqui hoje aí com um pedidinho da Eudora. É, porque o ciclo abriu aqui para mim, estou no ciclo 6. E hoje a gente vai conversar aí como que eu estou fazendo para vender, Eudora. Eu vou falar para você como que é a estratégia que eu estou usando para vender, Eudora, tá? Eu acho que é uma estratégia bem legal, é uma estratégia que eu acho que todos vocês vão gostar e é uma estratégia que dá super, super certo e eu acho que você tem que fazer, tá bom? Mas antes de contar, de mostrar para vocês o meu pedido, eu vou logo pedindo se você não é novo no canal, que não se esqueça de se inscrever. Se você ainda não deixou o seu joinha, está esperando o quê para deixar? Tá bom? Então se inscreva, deixa o seu joinha, acione o sininho para todos os vídeos que eu tô postando, você tá recebendo a notificação. Gente, tô vendendo muito a Eudora e vou falar para vocês dessa minha estratégia. Mas antes disso, vamos lá para a corrente do bem, porque fazer o bem faz bem, né? Hoje eu vou estar indicando aí duas consultoras, vou logo falando para você, vá visitar o canal dela, porque nós sempre temos uma que aprender com a outra, tá bom? E vou logo mandando um beijo para todos os meus inscritos, que Deus possa ser próspero na vida de cada um de vocês. De você que tem canal, de você também que não tem canal, que para e deixa aí, para, se dedica um minutinho para deixar aí o seu comentário no meu vídeo, muito obrigada. Meu cachorro tá tossindo, isso é do pudo, não tem jeito, tá, gente? Que eu não vou cortar o vídeo. Então eu vou estar indicando aí hoje a Roberta Coutinho Consultora, a Mai Oliveira Consultora, tá bom? Vai no canal das meninas, se inscreva, vai, fala que vem através da Lu, tá bom? Que eu sei que elas vão ficar muito felizes. Menina, um beijo, um abraço, que Deus seja próspero todos os dias na nossa consultoria, tá bom? E um abraço para a Irivânia e para todas as nadinhas da corrente do bem, tá? Então vamos lá? Você vende Eudora? Você conhece Eudora? Você já usou Eudora? Deixa aí nos meus comentários, porque, gente, hoje eu sou nova na marca, tô conhecendo a marca aos poucos e vou falar para você, cada dia eu me surpreendo com a Eudora. Primeiro que uma dos topos de venda da Eudora é o quê? A primeira coisa para você vender muito na Eudora é o quê? O que você precisa conhecer? O que você precisa divulgar? E o que mais você precisa de uma líder presente que faz toda a diferença? Ela vem fazendo, eu não vou cansar de falar sobre ela. Daniele, um beijo, um abraço, que Deus possa ser próspero todos os dias na sua vida. E parabéns, Eudora, pela líder, Daniele. O trabalho que ela vem fazendo vem me ajudando e eu tenho certeza, não só a mim, mas todos que estão no grupo dela. E também as pessoas que eu venho compartilhando que tá aí ajudando. E o recado que eu dou aí, gente, as líderes faz diferença na nossa vida. Então você que é líder e é presente, um abraço e muito obrigada pelas minhas líderes presentes. Então vamos lá? Divulgação é assim necessário. Conhecer o produto, super necessário. Eu não conheço Eudora direito, gente, porém venho conhecendo, comprando e experimentando. Hoje mesmo me surpreendi com o produto que eu falo para vocês. Estou impressionada. Iria fazer meu cabelo no dia seguinte, não desmarquei, porque usei um produto para conhecer, de repente aconteceu uma mágica. Gente, meu cabelo, ele é crespo, de verdade. Olha meu cabelo. Ó, meu cabelo, eu fui pra sair rapidinho, tomei um banho, sequei. Aí, tinha esse produto aqui, que eu não sabia que era maravilhoso, que eu ainda não conhecia a linha de cauterização. Gente, eu coloquei uma gota desse produto. Eu esfreguei, passei no meu cabelo, depois eu peguei o secador, sequei. E aconteceu isso aqui, ó, que vocês estão vendo. Ah, mas nem tá tão bonito. Tá lindo o meu cabelo. Se você disser que não está, eu digo pra você que está. Porque meu cabelo está com quatro dedos de raiz. E eu consegui fazer esse milagre, gente, perfeito demais. Então, assim, conheça, divulga, demonstre, mostre para o seu cliente que é bom, que isso vai fazer toda a diferença, tá bom? E aí eu vou contar para você como é a minha estratégia maior para vender Eudora. Eu vou contar para você. Esses aqui, gente, na verdade, estava esperando esses produtos para poder eu fazer a entrega, porque no dia que eu fiz o pedido que estava na promoção do cauterização, estava indisponível o shampoo e aí o condicionador. E aí veio, porque já são venda, tá?
Então, esses dois cauterização tá esperando o condicionador para fazer a entrega na minha cliente e já conto para vocês. Gente, vocês não sabem a surpresa que eu tive nesse pedido. Eu não, como vocês sabem, eu sou nova na marca, eu não conheço direito a marca. A Mix já tinha me explicado algumas coisas, mas tanta informação que eu não captei direito. Aí tá bom. Fiz o meu pedido, liguei pra minha líder, que era um pedido expresso. Fiz o meu pedido. E aí, pra dar pedido expresso, tem que ser R$600. É R$500, é 600, me confundi. Aí tá bom, fiz. Bonitinho, mandei o valor total pra ela do pedido. Aí ela foi e falou assim, ô Lu, você vai precisar completar o seu pedido. Eu falei, mas Daniele, por quê? Eu já completei. Ela falou, sim, você completou o pedido expresso. Só que você ganhou um bônus de R$385. Gente, eu vou aproximar, eu faço questão de aproximar pra vocês verem. Calma aí. Olha isso aqui, ó. Gente, olha, dá pra vocês ver? Calma aí. Dá pra ver direitinho, ó? R$385. Vocês têm noção que eu pulei? Eu pulei igual pipoca na panela de alegria, de felicidade. Por quê? Porque como eu venho vendendo bem, Eudora, eu não vou saber explicar direito aqui pra vocês. Mas, gente, eu acumulei os pontos bônus lá que ela me explicou direitinho como é que é. E aí eu só sei que ela falou assim, você tem que completar o pedido porque agora você ganhou um bônus de 385, não sei o que mais, que agora não vem na cabeça, é muita informação, não vem na minha cabeça. E aí, gente, eu fiquei radiante de felicidade. Então o total do meu pedido foi R$894,75, só que eu só vou pagar R$512,85. Gente, é maravilhoso demais. Então, quanto mais você vende, mais você ganha. Não é maravilhoso? Não foi um presente assim? Quando ela me falou, eu fiquei louca de felicidade. Então, gente, é muito bom, é maravilhoso, é assim, sensacional. Não sei falar direito porque eu sou nova na marca, mas eu quero dizer pra você que todos nós podemos conseguir alcançar aquilo que desejamos. É só trabalhar, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Ah, eu quero mais, posso mais, eu posso mais. Esse mês foi o resgate do posso mais, tá? Aí eu vou falar pra vocês o que, que eu fiz pra vender isso aqui e qual que é a minha estratégia que eu tô vendendo, Eudora, além de estar usando e tá falando, tá? Ó, gente, foi Reoplastia, gente, está na promoção, Vendi tudo isso, vendi, por quê? Porque eu já vou falar pra você, ó, foram dois kits do Reoplastia, quatro kits do Reoplastia, cinco kits do Reoplastia, a linha inteira, tá, gente? Aqui são condicionador e máscara, esses aqui são as máscaras, ó, cinco máscaras do Reoplastia e os cinco, ó, tá aqui, ó, Reoplastia, Mush do Reoplastia, que estão aqui, ó. Cinco, todos vendidos. Vou falar pra vocês agora qual que é a estratégia maior, além da divulgação, além de experimentar, além de divulgar da minha estratégia de venda pra Eudora. Gente, não acredito! Eu acho que aqui é do Posso Mais também. Além do bônus que eu ganhei do Posso Mais, eu ainda ganhei, ó. Isso aqui vale ouro, porque isso aqui é muito caro, viu, gente? Sacola da Eudora. E aí, gente, o melhor de tudo, eu ganhei revista, gente. Eu ganhei revista já eu ganhei duas do ciclo 3, 6, ó, quatro revistas do ciclo 6, desse que nós estamos atual, tá? Porque começou agora, ganhei essa do guia do consultor, que é da gente, e ganhei essa aqui, que é a próxima do Dia dos Namorados, que é a nova. Antes de eu mostrar essa sacola pra vocês, eu vou falar a minha maior estratégia que eu faço pra vender, Eudora. Gente, vamos lá. Essa é a revista atual, é a 6. O que que veio na 6 pra gente poder fazer divulgação? Reoplastia. O que que você tem que fazer? O que que eu fiz? Na 5, eu peguei e investi em amostra. Na revista 5, eu investi em amostra. Eu distribuí amostra para os meus clientes. Qual que foi o resultado? Eu comprei 10 amostras. As 5 pessoas, das 5 que eu dei, as 5 que usou, tá aqui. O resultado foi esse. Esse foi o meu investimento que deu certo. Então, gente, a estratégia que eu estou fazendo para vender Eudora é: o que que está na promoção?
Reoplastia. O que que vem na promoção no próximo ciclo que eu já vou investir? Vamos lá. Ó, cabelos cacheados e a próxima é Nutri Óleo. Então, a minha próxima estratégia para vender muito, eu vou fazer o que? Ainda nesse ciclo, eu vou investir no Nutri Óleo e em cabelos cacheados. Eu vou antecipar para quando chegar o primeiro ciclo dessa revista, eu já ter vendido. Então, a minha maior estratégia é investir em amostra no produto que vai estar em promoção na próxima revista, no próximo ciclo. Se antecipe, mostre que está bom, avisa que na próxima revista vai estar em promoção. Eu duvido que o cliente não vai comprar, porque ele vai usar. Ah, eu usei o que? O Reoplastia. Ai, Lu, mas é caro. Quem falou que é caro? Vai estar na promoção. Então, ele vai pedir para você, gente, isso aqui é dinheiro, mas isso aqui também te dá dinheiro, além do conhecimento para o teu cliente, que é muito importante. Como eu já falei, a gente não anda no escuro, a gente precisa de uma luz para andar e o produto precisa ser experimentado para comprar, tá bom? Então é importante você fazer divulgação, fazer demonstração, tá bom? Então é essa a estratégia que eu tô usando, comprando produto de promoção na próxima revista e dando para o meu cliente, tá? Espero que vocês tenham gostado. E faça, que eu quero ver se não vai dar certo. Aí, gente, esses aqui, ó. Foi o que... Ai, meu Deus, acho que eu fiz alguma coisa errada. É. Gente, e na verdade, tinha que vir o condicionador. E veio o shampoo. Eu que passei o código errado. Então, eu vou pedir aí novamente o condicionador pra poder entregar pra minha cliente que está esperando, tá bom? Não tem problema que eu pedi dois shampoos, porque é uma linha que eu tô vendendo bem, tá? Porque eu já ia fazer entrega, agora vai ter que esperar mais um pouquinho. E esses aqui, gente, são os leaves. Lembra que eu falei pra vocês que tava indisponível, ó? Os leaves, eles estavam indisponíveis lá do cabelo liso e eu pedi. Então, esses leaves já são pra entrega, eles já estão vendidos, tá bom? Aí, vamos ver o que mais. Ah, daí eu... E por que que eu vendi o Clube 6 que tá na promoção? Porque eu comprei a amostra do Clube 6 lá atrás. É, mostrei pro meu cliente e um deles gostaram e ele pediu. Então é assim, se antecipe divulgando o que vai estar na promoção que você vai vender, tá? Aí aqui veio a amostra da Eudora Plus e veio também da Eudora Kiss. Eu não sei falar direito o nome, Kiss, acho que é isso, ó. Tudo de grátis, grátis, tá? Então isso aqui vale muito dinheiro, pessoal, muito, tá? E aí, gente, uma outra coisa que eu pedi... E eu sei que eu já, na verdade, eu já postei, fiz as postagens que a minha líder mandou e eu já vendi, acho que foram duas máscaras, essa máscara aqui que tá num preço maravilhosa e ela promete, né, deixar os cílios aí mais alongados, só da Sol, tá vendo? Volumosa, né, ela deixa os pelos mais volumosos aí dos seus olhos, os cílios, e eu pedi 5 pra ponto entrega, só que com a minha divulgação eu já vendi duas, tá? Esses batons, Sou, eles também tá numa promoção maravilhosa e ele tanto serve para batom como para blush. Eu pedi 6 unidades, tá? Eu pedi 2 unidades de cada, tá bom? Ó, esse foi meu pedido da Eudora. Eu espero que vocês tenham gostado. Beijo e fiquem todos vocês com Deus, tá bom? Muito obrigada pelo carinho sempre!